Então, acreditamos ao vivo. Hoje estamos eu e o Ingo, por enquanto, mas a gente deve conectar. Bom, esperamos que sim, né? Funciona assim. Hoje é a primeira experiência do StreamYard. Ah, não posso fazer nada, filha. Agora não dá. Minha filha reclamando que acabou a internet dela ali. Eu não tenho a menor ideia do que seja, porque eu tô usando. Ah, deve estar esgotando. Eu tô baixando. Eu só botei o. Comprei um Call of Duty novo, só botei, sabe? Você chega perto com o Blu-ray perto do PlayStation, 80 GB pra baixar. Puta, cara. Ele tá lá baixando, então deve estar meio. A banda deve estar. Tá funcionando, filha. É engraçado porque o PlayStation, pelo menos pra mim, é lento pra caralho pra baixar. Sim, putz, super lento, tá? Faz 4 horas baixando. Já começamos. Deixa eu só avisar o Renato se levar. Já começamos. Nossa, pode. Hoje a nossa pauta tá meio curta. Deixa eu descobrir como é que eu. Ah, depois da gente ter zerado ela, né? É, não, mais ou menos, né? Ah. A gente zerou ela. Porque tava, né? Muita coisa. Deixa eu ver. Screen sharing tips. Select window or screen. Eu quero esse aqui. Olha lá. Ok, então deixa eu ficar só eu aqui. Ah, não é esse que eu queria. Ah! Vou dar uma bananada aqui. Ah, pronto. Então a gente zerou ela. A primeira coisa da pauta é o Rick Astley, Never Gonna Give Up. Ou seja, a gente nunca vai desistir. Eu não sei quem botou, mas eu estava assistindo o vídeo aqui. Da pauta anterior está aqui. A gente pode pegar algumas coisas que não foram faladas, né? Uma delas interessante até essa aqui, mas a gente comenta depois. Vamos para o primeiro aqui. Watch Your Containers. É sobre uma velha história de containers que... Cara, isso... não é containers, é especificamente Docker, né? É a primeira vez que a gente tem que fazer a distinção entre Docker e containers. Sim, e começaram a aparecer containers com problemas. Com Docker, eles estão usando uma porta que do Docker está exposta e estão sendo invadidas. Então isso não é muito uma novidade, né? Isso é meio que um... deixa eu descobrir como é que eu faço. Ah, aqui eu remove. Ah, tô, agora entendi. Edit to stream. Remove. Aham. Maneiro. Maneiro. Vou aumentar eu e você. Pronto. Olha, ó, dá pra botar a gente de lado também. Olha que maneiro. Dá, mas eu não tenho tela cheia, por exemplo. Ah, é. Ah, ué. Calma aí. Bom. Se eu apertar o botão direito e escolher full screen, ele... Ah! Aparece... Ele não junta todos os streams num só. Ele enfia o gato no stream. Não, Laura. Tá, aqui eu mostro ele. Gatinho. Tudo bom. Gatinho. Tá bom, filha. Sem terrorizar aqui, meu. Vai lá assistir esse filme no... Bom, hoje vai ser meio selvagem. Vai ser maneiro. Ele manda os streams separados. Então, quando você aperta o botão direito e escolhe tela cheia, ele vai botar a tela cheia daquele stream. E não do conjunto todo. Ah, peraí, tem uma parada legal aqui. Deixa eu botar. Ele. Que é no mínimo curioso. Ele vai mostrar quando alguém mandar uns comentários. Ele mostra aqui, ó. Eu não sei se vai vir. Ah. Uma zoeira muito forte. Aliás, eu não sei nem como que tá. A gente começou o broadcast. Será? Você tem o link do YouTube? Eu não tenho a menor ideia como funciona. Deixa eu olhar. Pô, o Rodolfo vai conectar. Porra, agora vai ficar bom. Agora vai ficar fera. Tem a Laura, tem o gato e tem o Rodolfo. Pô, ficou perfeito. Não precisa mais nada. Cheers. Uma cerveja. Estarou pra mim? Uhum. Eu achei que não podia levar. A cerveja de Bruno. Porque quem limpa o quarto sou eu. Minha filha reclamando, não pode trazer bebida pro quarto. Não pode, mas quem limpa sou eu, então. Ué, quando ela começar a limpar, ela reclama. Não, ela tem o quarto dela, né? Ah! Eu achei que o quarto dela era sala. Deixa tudo
A sala é uma extensão do quarto dela. Na verdade, a casa inteira é o quarto dela, menos o seu quarto. Ou inclusive o seu quarto. Ver as estatísticas do vídeo. Vai explorando. Caraca. Vídeos. Ao vivo. É, ele mandou aqui, eu tenho um link. Ele a priori tá funcionando, deixa eu ver. Alguém já marcou que gostou? Ah, legal. Alguém marcou que gostou? Gostou o quê? Do vídeo. Onde? Para mim não aparece. O que está sendo transmitido, deixa eu ver. Mas transmitido aonde? No YouTube, peraí, deixa eu ver se eu pego ele aqui, o link. Então existe um link do YouTube em algum lugar? Existe, e ele tá lá passando. Deixa eu ver se ele passa. Ô, caramba. O Doc ficou pra trás só com as amenidades de vídeo. Cara, não sei qual é o link, mas ele tá mudando. tá dando certo. Bom, vamos lá, vamos acreditar que tá dando certo. Anda com fé, eu vou, que a fé não costuma falhar. Então, sobre... Sobre o Doc. O Rodolfo chegou, peraí, deixa eu adicionar o Rodolfo no stream. Coloca o Rodolfo. E aí, Rodolfo? Boa tarde, senhores. Filé de borboleta. E preciso dar uma ajeitada aqui, né? Deixa eu botar o Rodolfo no... Como é que agora eu mudo para ficar uma... Eu não sei, estávamos os três. É, agora ainda estamos os três. Aí fica os três cortado. Eu queria só botar o Rodolfo. Se ajeitar aqui, Rodolfo, assim. Eu mudo a mesinha, muda a mesinha. Entrou o Reinaldo. Pô, agora ficou... Porra. Agora ficou certinho. Pô, aí você sabe que o cara não saca de vídeo, né? Ele bota o fundo claro com a câmera virada pra ele. Aí, pô, a gente sabe que tem um chifre ali. Dia lá, né? É, aqui ainda tem sol. Muito bom. Então, senhores, nós estamos comentando sobre os Dock Infected Docker Servers, ou os containers com Docker que estão sendo infectados com um malware chamado Dock. Mas esse é bom, né? Esse conecta direto no servidor do Docker. É, e pode criar container, pode fazer carregar um container zerado que você quiser, você tem controle dele, né? Maravilha do cliente servidor que não está configurado com segurança. É mais ou menos o princípio do rodar Docker em Docker, e aí você expõe a porta para permitir qualquer um fazer isso, né? Mandar comando. Lindeza só. Maravilhoso, coisa linda. Mas é aquilo, né? Se você começa a rejeitar o patch dos outros, achando que você sabe melhor do que todo mundo, tá fadado ao fracasso, eventualmente. Mas eu acho que não foi patch. Deixa eu ver se consigo botar aqui para ficar todo mundo do lado da apresentação. Tira o comentário, então, que eu não tô vendo o Rodolfo. Pronto, ficou tudo do lado. Agora vejo todo mundo. Que bonito. É interessante porque, assim, é um tipo um vírus, né? O princípio é o mesmo que todo mundo falava que Linux não tinha tanto vírus quanto o Windows. Na verdade, está mostrando que tem tanto quanto, né? Vulnerabilidades fáceis de serem exploradas. E aqui ele mostra como fazer abusar e criar um container com a porta exposta. Maravilhoso. É sempre uma questão de popularidade, né? Quando mais popular, mais fadado a virar alvo dos outros você é. Mas era uma falácia nisso, né? De que Linux era mais seguro. No fim, tá mostrando que não tinha... Eu acho que depende muito, porque... Certos tipos de vulnerabilidade praticamente deixaram de existir, né? Com Stack Protector do GCC e esse tipo de coisa. Então... Vamos convir o seguinte, nessa época que a gente falava que Linux era mais seguro, era a época do XP também. Qualquer coisa era mais segura do que isso. Muitas das coisas pouca exploração também, um monte de fatores, né? Sim. É, tinha um monte de vetor, ninguém atualizava. A Microsoft meio que cobriu esse gap. Hoje em dia o Windows força atualização para a pessoa não conseguir ficar sem.
Evita aí, que ela instale programa de fora, tem que ser pela Apple Store dela. Isso é Apple. Isso não é. Não. A Microsoft também. Ela tenta forçar você a usar o máximo possível a loja de aplicativos dela para você instalar alguma coisa. Ainda é possível instalar por fora. Mas ela tenta forçar você a não instalar por fora direto, né? Eu não sou um Windowsero. Não sei dos detalhes. É, mais um. O Reinaldo é. Reinaldo, fala um pouco aí. Ah, eu só instalo o jogo no meu Windows. Ah, desculpa. Né? Ah, desculpa. Então... Eu instalo aí, mas sim, tem alguns... Então, se você... O que acontece é, às vezes você procura o software na própria barra do Windows, ele acha na Store da Microsoft, você clica, ele já te leva para a Store da Microsoft e você instala lá. Mas não... Assim, se você precisar instalar alguma coisa dentro do Windows, por exemplo, você quer executar um arquivo que o Windows reconhece qual é o software, ou você faz aquele search lá qual software consegue abrir, ele te leva para a loja, mas... Normalmente as pessoas vão no próprio site do aplicativo e baixa, né? Então... Eu sei porque minha filha gosta de jogar aquele Roblox e ele só tem para Windows e ele tem para Android, né? E ela joga no tablet, no telefone, e eu queria instalar para ela jogar no computador, que ela vê o pessoal jogando na internet, quer fazer igual. Precisa do Windows. Aí eu tentei baixar, não tem, só pela loja. Então, é que tem alguns jogos que... tem essa exclusividade de estar na loja. Então, tem até no passado aí rolou, né, uma treta quando começou esse negócio da loja da Microsoft com o Minecraft. Tem várias tretas. Ela com a Epic Games também lançou a loja dela. Tem a... Todo mundo lançou sua loja, né? Não foi só a Epic, foi a... É, mas é difícil lutar contra a Steam. A Steam já tem uma comunidade grande... Ah, mais ou menos. A Epic Games começou a dar uma porrada de jogo gratuito para conseguir fazer as pessoas entrarem no dela, né? Fora exclusividade. Não, sim, tem, também. Mas esse é o ponto. É. Tipo. Exclusividade não, porque ela tem. Tudo que ela tem na loja dela tem na Steam. Só que ela conseguiu. Não, tinha algumas coisas que não tinham. E eles fecharam exclusividade com alguns jogos novos que só lançaram no. Eles tentaram fazer exclusividade no início e não rolou. Não tem. A outra que tá com loja própria é aquela que fez como chama? Watch Dogs 2. Daí é a Origin. Origin. É. Mas a Origin é antigo. É antigo. Não, então. Também tem a da Ubisoft. É Ubisoft, não era a Origin. Ubisoft tá com a loja dela. É, mas isso faz tempo. Eu tenho jogos dentro da Ubisoft, eu tenho o Rainbow Six, eu tenho o The Division, que é tudo comprado por dentro. Meu colega de trabalho adora esse The Division. Fala o dia inteiro, joga. Então, é um jogo assim, a primeira versão revolucionou, a engine deles era muito boa, umas tecnologias novas, é muito bonito o jogo. Aí eles lançaram o segundo, um preço alto, assim, um preço premium, e... é basicamente uma DLC do primeiro, então eles fizeram, eu achei bem preguiçoso, eu nem comprei, eu esperei pra comprar quando saiu a promoção. Ele pegou, ele é beta, ele joga no beta, falou que umas vezes ele tava jogando, tava todo mundo dentro do carro, ele olhava pro lado, o cara tava do lado de fora do carro voando no deserto, assim, sem o carro. Porra, boa. Mas o Hélio, voltando ao ponto da segurança, o Hélio tocou um ponto importante aí, quando eu tava comparando com segurança de Linux e tal, que é, se você considerar Android Linux, meu amigo, já cai no rank de segurança. Entendeu? Porra, cai pra caralho. Já cai bastante. Cara, mas o Android ele é mais complicado que o seguinte, ele não é multi-user, ele é single user, né? Por isso que ele tem a parte de container pra fazer separação de privilégio, né? Bom, se você acredita nisso... Os containers surgiram por causa dessa limitação que pra rodar dentro do telefone, eles precisavam rodar como um usuário só, não dava para rodar com vários usuários. Eu acho que você está confundindo com o Sandbox. Então, mas o Sandbox do Android, ele é um usuário só, ele não tem vários não, ele roda com um usuário só. Aí para fazer a separação, eles começaram a fazer, introduzir no kernel a tecnologia de container, que aí passou a ser usado para outras coisas além do telefone, mas a origem foi no telefone. Tá.
Eu não conhecia essa história. É, foi aí que teve a separação. Mas, assim, em termos de segurança, é relativamente alta a segurança do Android. Não é tão baixa quanto do... Hoje, né? Assim, mas, se você pegar uma distro e manter atualizada, também não é baixo, é alto. O problema é esse. Você gera um container... Cara, só Deus sabe quando você vai atualizar esse container. Aí passa 2 meses, 1 ano, tem falhas de segurança. Se você não atualiza, você tá rodando, sei lá, porque você tem uma base dele. A menos que você tenha feito o container certo, que é um binário só, a grande maioria roda um Ubuntu inteiro, roda um Fedora inteiro, sem precisar para rodar uma aplicação só, né? Então... Não faço a menor ideia. Essa é outra questão. Essa é outra questão que você falou. Tipo, depende também do que o usuário... O que é um sistema inteiro? Tipo, você está comparando qual é o base install dessa história aí? Porque aí eu quero comparar, tipo, outros sistemas que não tem nada instalado. Sim, então, que o certo é você rodar, por exemplo, um Alpine, que não vem nada, mas você não instala, só instala o seu binário para rodar. Instala, ou a menos que você compile ele dinamicamente, compile estaticamente, aí você não bota nem as libs, nem libc você precisa, você carrega ele e faz funcionar. Esse é um dos princípios para manter mais puro, que assim, qualquer coisa que você vai fazer pode passar anos, a menos que o seu programa tenha uma falha de segurança, normalmente não tem muito o que explorar, porque ele está isolado. Mas é bem comum você pegar containers, esse é o caso, talvez, não agora, mas que aconteceu com outros ataques em cima de container, que o cara instalou o Ubuntu inteiro. E aí ainda instala o Ubuntu 14.04... E deixa lá e não mexe mais, porque para ele, eu botei container, magicamente as coisas... Eu não preciso mexer mais nada. O maior problema disso, o primeiro é o tagging. Se você botar um latest ali, ele não atualiza automaticamente. Você tem que destruir, e eu acho que você tem que refazer com o cache desligado. E aí ele força a baixar. Você só faz isso daí se você fizer o build do teu container de novo. Se você tiver feito isso, container sim. E jogado e carregado, ele vai sempre morrer e voltar ao mesmo container. Então, assim, mas é aí que a Red Hat é uma porrada de empresa faz dinheiro, né? Sim, com o repositório, scan de segurança para container. Sim, mas a Red Hat já tem uma solução completa. A Red Hat é a solução inteira de manutenção de container que a Amazon provê. Ela tem pelo Redshift, né? Que faz tudo. OpenShift. Mas muita coisa a gente comprou da CoreOS como. Não, sim, mas aí você tem que ter uma solução completa para. E muita gente não tem. O cara baixa. Carrega o container, manda lá para a nuvem e usa. Mas aí você está falando de administrador e administrador, né? Sim, mas essa falha aqui é isso. Você tem um administrador DevOps, ou DevOps, que bota o container no ar, corre, vai para o próximo. E você tem a galera, os Greybeards, que o cara senta. Quantos servidores eu tenho, quantos containers eu tenho por servidor, e vai fazer o trabalho direito. Então, mas essa falha de segurança aqui, ela é justamente desse cara que não sabe o que tá fazendo. Não, ele sabe. Ele é DevOps, cara. Você não tá entendendo. O cara sabe. O cara botou no ar e pronto. Botou, entregou rodou. Dele. Botou, rodou, já era. GoHorse, maluco. GoHorse agora espalhando. Exatamente. Que é um futuro, né? O futuro vai ser tudo assim. GoHorse tipo já ataque... é. Não. É, o GoHorse de... Esse tipo de ataque vai cada vez crescer mais, né? Gente que deixa MongoDB sem senha, você só loga. E pô, esse é clássico. Esse é clássico. Cara. Mas, porra, como que um cara pode fazer? E os caras fazem. E os buckets do S3 sem segurança nenhuma? Aberto. Bancão lá, você só vai escaneando os S3. Sim. Tá vendo o que tem dentro? Tem chave. Mas tem uma modalidade agora de esse as a service que acho que foi o Nilo que comentou, que é o Function as a Service. Você pode chamar o serverless. Mas o container já chama de serverless porque você não configura ele, você só sobe e vai. Serverless, não, serverless era uma coisa muito específica. Você bota. Começou com JavaScript, você bota a função, gera uma função. Cria no AWS, por exemplo, o ponto de entrada e fala assim, esse ponto de entrada chama essa função. E é isso aí. Toda vez que você... É o Lambda. O pessoal usa o Lambda. É o Lambda.
O server é isso. Então, tem agora, o ECS e o Fargate. Que você. Que não, não, eu não chamo de serverless, ele só te, ele só faz automaticamente a criação das instâncias para você. Você não. É transparente para você agora a criação de instância na Amazon. Ah, eu consigo mostrar por comentário. Olha lá. O Bruno comenta Lambda. Isso. Ah, Lambda é um serviço da AWS. Você cria como se fosse uma função Lambda lá, né, que é um script seu, e ele executa só... Então, por exemplo, tem pessoas que... Você tem como fazer o Lambda responder por request da sua aplicação. Então, você tem uma aplicação com pouco request, por exemplo, uma aplicação web com pouco request. Velho, você consegue botar o Nilo? Parece que ele tá no backstage. Não, eu que tô vacilando aqui. Pera aí, porra, Nilo. Foi mal. Pô, que dúvida. Cara. Que dúvida. Edit to stream. Pronto, aí, Nilo. Fala oi. Pô, tudo bom? Agora tá tranquilo. Trabalho, né? Tô dando pra ouvir bem? Só falta a Prija agora. Tô só escutando aí a questão do Lambda, né? Essa é uma coisa legal do Lambda, que no caso, o provedor, ele atualiza o container de base. Então, por exemplo, quando você roda uma função, uma parte do teu sistema no Lambda, em qualquer function as a service, o Linux que vai rodar isso aí, ele é atualizado pelo provedor. E como ele vive de minutos, as chances dele não estar atualizado assim são bem mais baixas, né? Você não tem aquele containerzão que vai rodar três anos aí, como a gente está falando. Eu não ouvi nada. Fala então, assim, toda essa... ali tem os contas... E assim faz... Deu umas travadas. Mas peraí. Se é o provedor que atualiza o container de base, quer dizer que se eu botar uma função em Python 2, um dia vai virar Python 3 e vai parar de funcionar? Eu não sei se suporta Python 2. Né? Python 2 nunca acho que suporta sim. Python 2 nunca morrerá. Então, tá, o ponto é que você cria, por exemplo, você cria um script Python, você escolhe lá a versão e tudo. E isso, no caso, eu já usei, mas eu usei para tasks que rodariam todo dia. Então, ele vai lá. Isso é transparente para você. Você só cria o script lá, escolhe o mínimo de configuração possível lá, tipo a versão do Python, essas coisas. E como vai rodar, a Amazon cuida disso. Então, provavelmente, o que o Nilo, ele mexeu mais com isso. Voltei. O que ele fala é que, como isso vai ser criado toda hora que a função vai rodar, então provavelmente vai estar sempre atualizado. A questão do Python 2 para o Python 3 não tem errada, porque, por exemplo, quando você define a função, você diz, isso aqui roda em Python 2. O que pode acontecer é tipo assim, você começou a rodar no Python 2, 7, 10. E quando você presta atenção, você está rodando na última versão do 2.7, a mesma coisa para o 3, entendeu? Sendo que o 3 você pode dizer, olha, eu quero que rode no 3.8. E eles te dão tipo uns 3 anos, eles dão manutenção tipo 3 anos. Então, por exemplo, quem está usando alguma coisa mais velha, que eu acho que o Python 3.5, já não tem mais como lançar função nessa plataforma, entendeu? Mas aí você recebe dezenas de e-mails até isso cair em desuso. Ele diz, olha, daqui a um ano esse teu Python aí tá fora. Então você tem tempo de passar do 3.5, 3.6, 3.8, né? Eu esse ano comecei a usar o 3.8 lá. O Guido fez a mesma coisa. Não deu em nada. É isso que eu ia falar. Ele ficou 10 anos avisando que ia acabar o Python 2, aí ia pro Python 3, ele foi. E chegou no Python 3.6, foi aí que todo mundo começou a migrar. E mesmo assim, porque foi forçado, do contrário... Isso que você tá bom, velho, né? Mas também foi no 3.5 que eles conseguiram fazer com que o Python 3 tivesse uma performance igual ou melhor que o 2.7. O Nilo deu uma travada, E os 3.5, ele começa a trazer recursos interessantes, né? A parte de async começou a ficar bem mais interessante a partir do 3.5. Aí você tinha realmente um motivo forte para migrar. Quem trabalha com async precisa do 3.5, precisa do 3.6, né? Quer dizer, finalmente fez sentido, teve o killer feature.
É, o 3.5 é. Faz sentido usar o Python 3 agora. E para quem trabalha com Unicode também facilita bastante a vida, né? Só que trabalha 10 anos depois, essa. Acho. Cara, quem que não trabalha com Unicode hoje em dia? O pessoal abriu do Python 2.7, o choro é esse, né? O choro é justamente esse, porque no Python 2.7, string e byte é a mesma coisa. E no 3 você unificou string com Unicode. Então, tem um código de mais baixo aqui, nível, você tem que rever, né? O time to live do Lambda é 5 minutos. Ah, é baixo? Eu achei que fosse mais alto. É. Agora você pode configurar até 15 minutos. Eu achava que eram 10, não sei porquê. É. Não, eles começaram com 5, depois foi aumentando, acho que agora está em 15. E são as step functions, que é um outro recurso, que é onde eles oferecem como se fosse o Lambda, mas aí pode rodar dias. É, mas você pode fazer tipo uma máquina de estado. É bem interessante o recurso. Tá aí, um negócio diferente. É. E a vantagem do Lambda também é que, tipo assim, você não dimensiona... por exemplo, você coloca a tua função e se o teu sistema utiliza mais uma função do que a outra, elas vão escalar diferente, entendeu? Então você pode ter uma função que vai ter 2 instâncias e uma função que vai ter 15, 20. E ela escala em função do pico. E é isso que muita gente gosta, porque, tipo assim, tá todo mundo entrou aqui no site, normalmente ele escala até 1.000 instâncias ao mesmo tempo, e você só paga o que usa. Então, se não está usando, depois ele vai fazer um cooldown. Mas isso não é perfeito. Por exemplo, tem muito site que usa Lambda que o pessoal reclama que não escala para cima rápido o suficiente. Então, se você tem realmente um pico, um site com muito acesso, você não vai conseguir responder para todo mundo, entendeu? E tem uma latência para ativar a Lambda. Então, se você está querendo alguma coisa que funcione assim com 100 milissegundos, já começa a ficar preocupante. Para sistema web não tem problema, né? Porque ele faz várias requisições ao mesmo tempo. Então, o teu tempo total acaba sendo mais ou menos o mesmo. Mas é um recurso muito interessante. Eu não uso container para sistema web, por exemplo. Então, aquele problema do container eterno lá, eu resolvi dessa forma. Mas você tem que manter a VM rodando também. Mesmo se a VM tem que atualizar, né? Não, no caso do Lambda, eu acho que você escolhe o container. Não sendo container ou Lambda. Ah, é. Usando Lambda, sim. É, usando Lambda, não, é. Usando Lambda não tem como ser VM. Sim. Não faz sentido. Não faz sentido. Que é o grande X da questão para quem usa Kubernetes. Tá bom, vamos para o próximo assunto, então. Vamos lá. Qual é o próximo assunto? Diz aí. Bora. Assunto. Peraí, peguei o mouse errado. Opa! Peguei no mouse errado. Pegou no mouse do vizinho. Opa. Deixa eu ver. A gente falou do DickDock. Aumenta a fonte aí. Tá escrito o quê aí? Esse a gente pode deixar por último para discutir. Isso é meio filosófico. Isso é polêmico. Isso é polêmico. Esse é um novo bug que surgiu, né? O boot hole, uma falha que permite que você carregue boot sem estar assinado, né? E tem uma atualização no grupo para ser corrigido. Eu não vi o anúncio. Eu recebi o anúncio interno, mas eu não li. Nem sei sobre o que. Eu vi em todos, né? Onde estava. É uma falha no mecanismo de validação de assinatura. Então, todo mundo que usa um kernel assinado com Secure Boot ativado tem que fazer um update, não tem o que fazer. Mas eu acho que não, quem usa Linux, pouca gente usa um boot assinado. Sei não. Eu acho que a única pessoa que eu vi falar que estava mexendo com isso, que falou que conseguiu acertar, foi o Apigio, que ele chegou a fazer uma chave, ele deu boot, aí ele assinou o kernel que ele compilou e estava usando. Eu entendo que para alguns tipos de tipo, instituição financeira faz sentido. Mas... Digamos o seguinte, você passa pela imigração americana e os caras pegam seu laptop para fazer uma verificação, aí o cara te entrega. Qual a chance do cara ter modificado o teu kernel no boot e inserido alguma coisa a mais?
Esse é o princípio do teu boot assinado, né? Que se não está assinado, você... alguém que pegou teu equipamento para fazer uma falha dessa, que, digamos, não é qualquer um que na rua que vai roubar e te devolver o laptop, né? Seria um estatal, mas um governo que faça isso, provavelmente ele tem o boot assinado também pela chave, então... Não necessariamente. Se você tem servidor em data center, por exemplo, faz sentido. Você data não sabe quem... Ainda se usa. É, assim, os data centers que eu entrei, você não consegue nem entrar na área do outro, né? É trancado, é uma jaulinha, né? Não, sim, mas se você, por exemplo, se você vai pensar em ataque do Estado, você pode imaginar que o Estado vai entrar dentro de uma telecom, um data center, com o documento legal que for. Mandado e vai fazer. Vai, mas você sabe. Não, não, ele vai. Não impede. O boot que ele vai botar vai estar assinado também? Ele vai não lá. Se você já assinar com a sua própria chave privada, não. Ah, não, então, mas se você botar e trocar a chave, sim, aí você consegue detectar que o cara trocou, mas acho que ninguém faz isso. Pra testar, mas... Eu acho que Secure Boot, para quem usa software livre ou open source, tanto faz. Cara, mesmo acho que Windows, acho que quase ninguém usa. Eu acho que não ficou nada melhor depois de Secure Boot. Ele corrigiu algumas falhas que existiam na época do Windows XP, claro, que era uma porcaria, mas... Tem algum bom? Não, mas o XP era demais de ruim. Então, assim, qualquer coisa implementando um pouco de melhoria é muito melhor. Mas... Ah, eu gosto de apoiar meu pé aqui. Minha filha perguntou porque eu tô virando assim. E, assim... A Microsoft implementou um monte de coisa para melhorar o sistema, como aquele canary do kernel, para deslocar o elf, comecinho do stack, para não ter stack smash. Várias coisas foram implementadas na Microsoft. Mas você vê hoje em dia, até hoje, tem problema de ransomware agora, que ataca e o security boot. Para quem não usa o Windows, você sabe muito de Windows. Não, toda vez que você manda lá que alguém caiu por ransomware, vai descobrir aí. Eu tô com dúvida, porque eu que uso aqui diretamente aqui. Não, não sei de todas essas informações que ele tem aí, não. Pois é, né? Aí, e só para ser a isso voz... Isso é bullying, hein? Isso é bullying. Só para trazer a voz do pessimismo, se você vai estar preocupado realmente com state-level actors, o cara que trabalha para o state está na sua empresa e ele vai assinar o kernel e acabou. É? Ele vai assinar a sua image e já era, entendeu? Então, se você está preocupado no nível máximo... Não importa, a gaiola, tá certo. Você quer se proteger, você vai ter que comprar, por exemplo, um PC feito na Rússia com a CPU. Na Rússia. Daqui a pouco você vai falar que só a China salva. Não, então, se você comprar um PC na Rússia, você tá salvo dos Estados Unidos. Ou não, né? Provavelmente você vai estar. Com o PC comprado na Rússia, você vai estar seguro dos Estados Unidos, mas... Já vem com ransomware pré-instalado na BIOS. Né? Então, mas não longe do governo russo, então... Vem, cara, direto é PROM. Não tem muita opção. Vamos lá, vamos ver a próxima aqui. Pá, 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 pá. Full screen. Ó, Microsoft de novo. Ah, esse é bacana, né, Microsoft. Microsoft que é... Não, fazer o fone do Blender. Eu nem sabia que existia o Blender Foundation para isso. Você não sabia? Sincero. Não. Eu sabia que o Blender Foundation existia para promover o Blender. Mas não para Development Fund. O Foundation, quando eles criam o Foundation, é para ter um code de número para emitir nota fiscal e receber dinheiro. Esse é o princípio de Foundation, todos elas. E o Blender ele surgiu quando a empresa fechou, né? Foi falida, não lembro. E vendeu o software. Aí, quando foi comprado, eles fizeram o Blender Foundation. Saquei. E eles ganharam agora um join da Microsoft, o que significa que ela vai estar botando um bom dinheiro, né, anual. E ela agora é parte do Blender Foundation. É, mas pelo anúncio, é especificamente para gerar modelos 3D sintéticos. Pode ser, mas ela... Feições humanas para treinamento de AI. Vai botar um dinheiro. Pode ser que o dinheiro dela seja pessoas, entendeu?
Eu vou entrar e vou dedicar esses funcionários para trabalhar full-time para Blender Foundation em 3D. Essa é uma forma de manter. Então, né? Microsoft ama open source, né? Ama open source. É. Agora sim. A gente ganhou. Fala aí. Porra, às vezes eu ouço essas xaropá dentro da empresa, mas caralho, meu irmão. Ganhou o quê? Porra! Porra, ganhou tapa na cara. Ganhou que o Linux virou um subsistema do Windows agora, sabe? A hora tudo tem de bom. Como é que é? Não interessa, você vai lá e fecha e esquece o resto. Microsoft shipping the Linux kernel with Windows. Ainda instala pela Store. É, o pessoal do Fedora tava revoltado porque não tem Fedora no Store por causa de uma cláusula legal. Prática, pelo que eu entendi, diz assim: qualquer pedido de suporte é a provedora do software que tem que dar suporte. Aí o Fedora Community falou: toma no cu todo mundo. E o pessoal da Canonical foi direto. Vamos dar suporte pra esse maluco. A Debian tá lá também, não tá? Não. Ah, eu posso botar o Fedora lá. Não quer dizer que eu vou dar suporte. É verdade. Bom, mas você pode pedir o suporte do Debian daquele jeito, né? Que você pede, vai cair no... Entra no IRC e pede suporte. Abre o bug report. Abre o bug report pra ninguém. Espera quanto tempo, Hélio? Ah, ó, eu comecei a ter umas respostas de bug report 7 anos depois. Eles pediram assim, dá pra fechar esse bug, já que a gente não vai ninguém mexer nisso? Você ainda tem instalado? Eu falei, não, já fiz upgrade. Então, a gente pode fechar, né? Eu falei, bom. Ah, cara, pra mim, Debian já deu, eu já... O pessoal do Fedora tem o mess closing. Assim que tem um release novo, eles saem fechando tudo que é do release... Dois releases pra trás. Olha o Windowsero falando, ó. Ubuntu, deixa eu ver o que tem aqui, ó. Ubuntu. O cara tá rodando agora o Windows e tá fazendo bullying. Tem Suzy. Eu tava, eu acabei, eu antes de tava jogando. Eu tava fazendo a raid no World of Warcraft, é incrível. Acabou a raid, eu falei, deixa eu entrar lá. Porque a raid só funciona em Windows. Só funciona em Windows. Claro. Então, claro. O World of Warcraft até roda no Linux, mas. Roda no Wine. Eu jogo vários, múltiplos. Não... É. Foi feito com Windows, joga no Windows. O Windows 10 tá ótimo pra jogar. Eu vou pedir assim, pro Patola te visitar pra te dar uma aula de Steam. Pode. Eu ia falar, eu tenho que chamar o Patola pra resolver a parada. Pode chamar o Patola. Mas é, eu vou dizer, o Windows 10, assim... Não fala comparando isso. Comparando com os anteriores, tá muito diferente, por exemplo. Ele já... Eu já não preciso ficar instalando ele... todo ano, pra dar aquela... Opa, ele caiu, o que aconteceu? Caiu! O Hélio tá derrubando os endozeiros aqui, velho. Não sei se é porque o Bazo tá no background. Não, fui eu que removi, foi eu que fiz sacanagem. Ah, tá. Então, eu tava vendo aqui que tem Ubuntu, Kali Linux, tem Suzy, tem Debian... e eu acho que é isso. Eu acho que é só, pessoal. Eu lembro assim, quando entrou o Ubuntu, todo mundo xingou, falou, tem a Canonical, aí o segundo foi o Debian, logo em seguida. Tem o Debian, mas não deve ter sido pelo Debian Foundation. Deve ter sido mas a Microsoft atrapalha, viu? Eu comecei a usar o WSL, funciona muito bem. Aí saiu o WS2, eu fui testar o WS2, a primeira coisa que para funcionar são todas as suas outras máquinas virtuais, né? Ou você usa o Hyper-V ou você tá morto. Eu tive problema quando eu instalei o 2, eu também... Não... Você ficou nessa sofrência de querer instalar Linux dentro do Windows, não sei pra quê. Não, foi alguém comentou no nosso chat lá, aí eu falei, deixa eu ver aqui se tem. Aí eu instalei, parou de funcionar a metade das coisas. Mas eu não uso para desenvolver, eu só uso para jogar. Tá vendo como a pessoa pega vírus? É assim. Roda aí.
Roda rate é legal. Ah, vou lá testar. Tem que ser. Mas o cara é desenvolvedor, né? Vocês admin, né? Então, desculpa. É. DevOps. Sou DevOps. Tô tranquilo. Não, tá faltando uns olhos aí no meio. Sabia disso. Daqui a pouco a gente vai falar que... Aí, ó. Daqui a pouco a gente vai falar que o Stack Overflow sabe mais do que o Tiobi para contar quais são os... O número ia ser bem maior, porque aqui ó, já tem... Tipo, eu já ficaria puto só na definição de open source é o que acontece no GitHub. Eu não quis nem falar sobre isso, porque eu já reclamei tanto que eu desisti. Como assim? Tem até o kernel lá do Linux, tá lá. Mas é o que eu falo. É uma galera que vem de uma época muito diferente e que abraça a Microsoft, por exemplo. Ah, que a Microsoft é uma excelente empresa para desenvolvimento. Tá. Não, que só o Google é o maior contribuidor de open source do mundo, porque no GitHub está lá com um projeto com 1000 estrelas. Essas paradas que a gente tem que ouvir hoje em dia. Esse é o nível. Então, realmente houve uma mudança de guarda da nossa época para essa época de hoje. Essa época de hoje é completamente apolítica. E usa open source porque é o que eles conhecem. Eles não conhecem um mundo diferente. Eles nem sabem o que significa, na verdade, né? Você lembra do cara que reclamou que alguém pegou o código dele, vendeu e estava ganhando dinheiro? Você lembra? Lembro. Ué? Quando tinha... Puta, qual foi a empresa? Chefe. Que estava usando o módulo de um cara qualquer. Ah, você está usando o software? Foi do Ruby. De Ruby? Ah, você está usando meu software para o ICE americano? Não, eu discordo. Fechou o projeto, deu capote no chefe, os caras tiveram que fazer fork e sair correr atrás de duplicar o código do cara. É isso, hoje em dia é um ativismo. Hoje em dia é um ativismo muito diferente. Hoje eu recebi um pedido de cotação de software e um dos requisitos do pedido era que não podia ter software GNU. Tá brincando? Pra você ter ideia como tá ficando as coisas. Sim. Não pode ter software GNU que contamina o resto do código. Tava lá. Então, caralho. É onde a gente vai chegar. Eu já tinha ouvido falar essas coisas anos atrás, mas eu nunca tinha visto. Eu recebo. Acho que tanto foi a segunda que eu recebo esse. Cara, às vezes eu tenho reunião na empresa e alguém fala isso, a gente tem que ir lá evangelizar e explicar que não, mas... Não, eu sei que tem todo um lance de você escolher a licença certa e tudo mais, mas... Claro. Botar no contrato que não pode GPL, eu só tinha ouvido falar boato, eu nunca tinha visto ninguém com contato com isso. Tem, mas tem. Principalmente para a empresa que produz um produto de software que ela vai vender, eles não admitem, por exemplo, que tenha nada GPL, porque a GPL vai contaminar o resto do código. Então eles não vão abrir o código deles, entendeu? Eles só podem usar se tiver LGPL. Diferente das outras licenças que vão te pedir para abrir uma biblioteca, alguma coisa do tipo. Parece a história do Google. Não, é o mesmo motivo do que o OpenBSD está usando o GCC bem antigo, né? É o... 2.96? Não, não é tão antigo, acho que é o 4 já, né? 4 alguma coisa. É quando era GPL 2 e mudou para o 3. E eles não atualizaram por causa que ele deixou de ser LGPL a linkagem de objeto dele. Passou a ser GPL. E eles não usam, e eles devem agora jogar fora, porque o FreeBSD passou a compilar inteiro com o LLVM, e o OpenBSD agora deve adotar o LLVM. Não é possível. Outro dia eu descobri que o Google tem um documento de contribuição de código open source que não pode contribuir com a GPL. É, não. Se eu encosto a mão no afeiro, eu preciso tomar um banho de descontaminação. Eu não sabia disso. Apagar a última meia hora de memória da cabeça antes de tocar em qualquer outra coisa. Eu não sabia disso. Eu li outro dia... Porque para quem é cloud provider, o AGPL é um câncer, né? É.
Você é obrigado a abrir o código fonte. Ele não é conseguido. Porque o que, que acontecia antes? O cara modificava o software e dizia: não, não estou distribuindo. Eu uso o software dos meus servidores, mas eu não distribuo o software. E o que a GPL faz é isso. Não, mas espera aí, se você usa no servidor, tem que abrir também. E aí acaba a brecha do que o pessoal tinha, porque uma das saídas de você não implementar a GPL é você diz: não, peraí, mas eu não distribuo as modificações que eu fiz. Eu uso nas minhas coisas, mas eu não distribuo, entendeu? Entendi. Então eles escondiam isso num servidor e diziam: não, não estou distribuindo, eu estou usando. E como utilizador, eu posso querer compartilhar ou não, eu não quero. O modelo e Amazon eles conseguiu uma brecha em algumas licenças. Então aí veio a GPL. O Aferro surgiu por causa da Amazon. Ah, eu achava que a GPL era antes da Amazon. É mais antiga. Eu acho que a ideia ficou. Era já antiga, mas. Teve uma treta, né? Com o Mongo. Foi Mongo? Não, foi muito antes. Porra, do Mongo. Não, quando o modelo da Amazon começou a crescer e ganhar força de as a service. Você dava um deploy da VM, aí o AGPL começou a ganhar mais força. Eu acho que o primeiro foi o Redis, não foi? Cara, esse é o mais famoso. Por que surgiu, mas é muito antigo. Tem que voltar 2007, aí para os primeiros sistemas. 2007, cara. É. Ah, então é bem antes da AWS. É bem antes da AWS. Quer dizer, não, a GPL é antiga. Eu não sei se é muito antes, mas... Não, era anterior, mas ela ganhou força quando começou a surgir os service. É, eu sei que o Redis, eu acho que foi o primeiro que foi atrás da Amazon e se fudeu. E depois foi a Mongo que, porra, tomou na bunda. Legal. E eu imagino que tem uma porção de gente tentando dar um jeito de monetizar. Ah, sim. Não, a situação do cloud hoje é o quê? Você tem um marketplace. Marketplace você pode vender, por exemplo, Red Hat Linux, você diz lá, cada hora custa X centavos. E esse dinheiro, quer dizer, o sujeito paga a máquina para a Amazon e ele paga X centavos por hora de uso para o produtor de software, né? Então, o que aconteceu? Mongo e outras empresas começaram a fazer isso. Né? Deixa eu mostrar aqui, tem uma pergunta do Alex. Se você não modifica nada, não teria o que abrir? Quanto menos a ver para a integração? Sim, sim. Não. Se você roda o software que é a GPL, não importa se você fez alteração ou não, qualquer usuário do serviço tem o direito de requerir o código do sistema que está rodando no servidor. Então, mesmo se você tudo não mudou. Tudo que é linkado nada. Com ele. E tudo que é linkado com ele. Tudo. Você precisa liberar tudo. Eu estava lendo um artigo do Drew DeVoe outro dia, mas acabei que não terminei. Exatamente sobre isso. Então, olha lá, das coisas que... Dos softwares que eu conheço... Estou vendo a lista de softwares AGPL. Dos que eu conheço aqui. Mastodon. Nem sabia que Mastodon era AGPL. Não, achava que era AGPL3. Nextcloud. Tá brincando. Nextcloud é AGPL. OpenBTS, que faz Software Defined Radio. Base Station. Exatamente. OnCloud, PeerTube. Secure Drop. PeerTube. É. Isso eu desconfiava. O Signal do lado do servidor. Hã? O servidor do Signal não era fechado? Não. Aparentemente. Signal, Jitsi é aberto, se não me engano. Não, pera. O Telegram é fechado. Não, era o Wire que era fechado. Servidor. Não, o Wire, o servidor é aberto. É, o Wire é aberto, tudo aberto também. É. Quem é fechado é o Telegram. Eu acho que o Signal. O Telegram é fechado. O Telegram tem certeza. Eu acho que o Signal é fechado também. Signal? Eu tenho quase certeza. GitHub do Wire. Eu acho que é o Wire for Web. Não, é, o servidor do Wire é aberto e é escrito em Haskell ainda por cima. All Signal software is free and open source. Its clients are published under the GPLv3. The server code are GPLv3. É, o Wire também é aberto, o servidor e a GPL3 escrito em Haskell. Haskell, o cara não tem como fechar porque ninguém consegue ler o código, né?
essa é por natureza. A barreira de entrada está aí. Se não tem tempo, já era. Você não tem tempo para entender nada. Então era o Wicker. Era o Wicker que era fechado? Ah, não cheguei a usar o Wicker. O que era uma parte que era fechada, o pessoal reclamava, foi aquele que o pessoal do Ultra GNU usava, como é que chamava? Era o... Riot? Matrix? Era anterior ao Riot, eles usavam um que chamava... Não sei. Puta, que o Chris entrou até, bateu boca com os caras lá e ele chamou o dono da bagaça pra chutar o Chris. Oi? Como é que chamava aquela rede que eles usavam? É, o servidor do Signal tá aberto também. Agora não lembro. Mas era instant messaging ou tipo microblogging? Você não lembra? A gente... Vocês estavam lá nessa rede dele. Do Ultra GNU? Eu lembro dessa... Como que era o nome? Pô, também não lembro. Não era Matrix? Então, mas esse cara... Um cara reclamou que ele não era open source, o cara mostrou a licença... E ninguém conseguiu implementar depois que ele fechou e ele foi trabalhar naquela empresa grande russa, VIT, alguma coisa lá. E nunca mais ninguém conseguiu botar no ar o mesmo código porque faltava coisa no código dele. E puta, era em escala. Como é que era o nome daquele negócio? Era Ué, tá piorando. Só linguagem exótica, né? Rasp, escala. Não, era tão bizarro que ninguém conseguiu manter depois. Deixa eu lembrar como é que era aqui. Daqui a pouco vai aparecer alguém falando de. Como é que é? Qual era a linguagem da Ericsson? Erlang. Eu programei um pouco em Erlang, é uma maravilha. É, tão maravilha que ninguém mais usa. Mas... Não, a Ericsson usa bastante. Porra! Ericsson usa pra caralho. Ericsson, inclusive, usa Java pra caralho. Pô, eu botei Ultra GNU aqui e não achou nada. Os caras tão fracos, hein? Parece que eles não fazem um hate. Nossa, não aparece nada de Ultra GNU, cara. Os caras não existem mais. Servidor de mensagem em escala. Ryan, cara, como é que chamava aquilo que os caras usavam, porra? Olha a ideia. Escala. Era Riot? Não era Riot, não, não. Era muito anterior ao Riot. Ah, era Riot, foi quando eles começaram a usar o Matrix. Foi depois, mas eles passaram depois. Eu não sei se eles usam hoje em dia ainda. Antes eles usavam um que era de um russo, dono. Que puta, isso. Cara, eu não lembro agora o nome. Pois é. Todo mundo esquece. Eu lembro dessa discussão. Eu lembro dessa discussão, mas eu não... Sim... Não. Tanto que a gente entrava no canal deles lá pra zoar. Oh, e aí, por que vocês não estão lá usando? Foi. Era só entrar nos caras e mandar umas perguntas sem noção. Só, aí não podia expulsar. Aí depois dos caras reclamar, os caras implementaram o ban, né? Aí começou. Acho que o primeiro a ser banido foi o Chris, que entrou lá aloprando e foi banido. Falando que não era software livre, não é mesmo. Continua faltando os pedaços dele lá. Sim, era mais discussão que tinha lá no... Eu lembrei desse negócio, vocês... Eu lembro agora. O Chris foi expulso. Puta, eu não consigo... Será que o Telegram consegue achar? Eu lembro daquele vídeo que eu fiz dos russos... Dos russos, não. Dos alemão, peraí, deixa eu achar. Aquela piada que eu fiz dos alemão lá do Hitler, eu botei lá o nome da rede social, YouTube. Era tipo open source. Cuidado com isso aí, você quer falar isso num vídeo, sabe? Cuidado. YouTube aí vai bloquear. É, né? Tá. Rodolfo tá ouvindo. Rodolfo já tem um link direto ali. O cara já tá dando ban ali. Já tá mandando mensagem pro time dele ali. Derruba. Tira o vídeo. Derruba esse cara aí que fodeu. Ah, Ring? Ring, talvez. Não era Ring. Não era Ring. Dox. Era um nome externo, era um nome grande, eu não lembro. Aquele Wired era aberto? A gente chegou a usar aquilo, né? A gente chegou Wired a usar o Wired. Usamos, mas não era o Wired, era... O Wired até que era bacana, não era ruim, não. Unboxing...
Porra, sei lá. Mas eu lembro dessa polêmica aí, que era open source, mas tinha um pequeno delay para liberar os fontes. É o vídeo dos ultrafofos, tem até no... Não, o Telegram tem dessas coisas. Eu acho que o código-fonte do Telegram, ele só lança em... É tipo o Android, eu acho, que só lança em bloco. Só lança depois do release. Peraí. Deixa eu procurar os... Na verdade, eu não sei se é o tweet antigo do nosso amigo. Ultrafofos. Não, ele tem... Ele tem um link aqui, ó. Os caras tem uma caixa voodoo aí com os troços do cara, pô. Deixa eu pegar aqui na minha coleção de borboleta, né? Aquele negócio vem. Vai pegar naquela caixa de sapato embaixo da escada. Cheio de alfinete nos Twitter do cara. Cheio de post-it. Deixa eu ver se eu acho aqui. Não, quem gostava de entrar lá no canal do Trapo pra reclamar lá, pra ir discutir com ele. Eu não tinha paciência pra ele. Ah, Hector! Era o Hector mesmo. Isso. Porra, nunca ouvi falar. Pai, posso falar uma coisa? Olha lá, no vídeo, ó. Juntamos os refugiados do Hector, tudo aqui, ó. Pai, sabe... Eu nunca ouvi falar nesse Hector. Daí ele abriu. Eu fiz o mesmo com esse. Nunca ouvi falar. É inscrito em Scala? Era em Scala, agora eu não sei se esse cara ainda existe. Ele tá no GitHub, o código dele tá lá. GitHub, aí, só que se você baixar o código dele, ele não funciona. Tá, parece... no GitHub. É, mas parou... Java, né? Não, é Scala. Último lançamento de 2016. O código já não muda tem 4 anos. É por isso que quando eu recebo um software, a primeira coisa que eu falo, pessoal, mas vocês fizeram build? Porque aqui, não, ó, outra GNU parou de usar, morreu a plataforma. Olha lá, e Actor é a GPU. Não adianta, né? Eu tenho os fontes parciais do sistema. O que você faz com isso? Então, se você botar lá, ele não boota. Eles até perderam o domínio, o Hector.im. Ah, sim, eu nem lembro. O cara abandonou tudo. Tem que pagar, né? Não, o cara abandonou. Nunca ouvi falar. Tá desabilitado. Por request não tem nada. Não, já tá. O projeto morreu faz 4 anos, mas essa aqui era o Hector. Não, eu nunca ouvi falar. E alguém mandou um pull request em junho de 19 de junho. Ah, excelente. Alguém tá ainda tentando. Olha só, consertar erro de compilação porque tá faltando dependência. Não. Olha a última linha desse pull request. Olha, a última linha desse pull request é o melhor. A última linha desse pull request. Você tá lendo um pull request diferente do que eu tô olhando, então. Death Store. Exatamente. Death Store não é do. É do Mac. Xcode? É do Mac, ele guarda. Funciona na minha máquina, né? O problema só acontece aí. O Death Store tá é o 100%. Metadado do Mac. Não é o Xcode? Não, é do Mac. É do sistema operacional. É onde é que ele guarda porque metadado. O troço do Mac, ele cria esse Death Store no fórum. Ah, tá certo. Pra botar esse negócio coloridinho no Pine. Ah, o Hector. Parece que o Hector ainda existe. Hector.readme.io. Mas. Vou fazer a conta agora. Ah, mas essa é a documentação dele, né? Que ele gera automático. Sei lá, tem manual para instalar o servidor manualmente no Ubuntu 14.04. Moderno, tá atualizado. Só coisa nova. Ó, tá, eu mandei no chat daqui de dentro. Ah, e são caras diferentes que mandaram, hein? Tá. Um por ano. Então, tá... Um por ano. Quer dizer, pularam 2019. Olha lá, alguém fez tradução, hein? Ó, tradução PTBR ali embaixo. Tá brincando? Para Android. Aqui, mas quem é a DF Silva? Saberemos, DF Silva. Está assistindo? Diego Ferreira da Silva, o herói, hein? Gente, herói, mas... Se eu estiver assistindo, okay. Esse seria muito claro. Diego, tem nosso respeito, hein? Oh, o cara mandou uma parte de correção, hein? Autoração. O cara é bom. Pô, mas o pessoal, a maioria, entra com boa fé, né?
Uhum, oh, bom, é essas mensagens aí de velho, 250 alterações, commits. Alterações. O cara mandou 250 arquivos. Que bom que tem alterações nesse commit. 364 arquivos. Pô, o cara fez ele não mentiu. Até porque pior, se tivesse alteração, eu não ia conseguir nem comentar, né? Bom, tá bom. Cara, se não tiver alteração, não tem alteração nenhuma nesse pulo, cara. E não ia conseguir nem comentar, né? Não ia nem conseguir dar post. Né? Mas aí, esse é o exemplo de open source. Não é porque existe que você vai conseguir contribuir. Cadê o tempo para arrumar o track? Ah, alguém cagou. Tradução é o caralho. Não, e o dono saiu, a bola era dele, ele levou, acabou o projeto, né? Até porque o código é incompleto mesmo. É, o certo era fazer um fork dele e continuar, né? Pô, quem programa o Scala? Olha, ele tem 770 forks, pelo menos. Você mostrou o fork? Eita. Tem quantos forks? 770 forks. Olha aí. Ah, mas, né, mas tem que ver os que tem modificação, porque tem um monte de fork que é aquele não, cara que tipo, mas 770 clica... pessoas fizeram fork dele, ó. Sim, sim. Mas tem que saber. Não tem. Eu acho que o GitHub removeu isso. Tem um gráfico lá que mostra as modificações que as pessoas fizeram. Não tem um. Tem quantos commits, insights. Eu acho, eles estão divergentes. Não, é no fork mesmo, tinha um que era graph, que aí mostrava os commits, como que estava o master do projeto e onde que estava. Tipo, se alguém fez commit, ele mostra... Isso nunca funcionou para ele. Ele te diz fork e tal, tá, eles diferem em X commits, né? É. Mas deve ter ainda aí, deve estar escondido. É, mas eu acho que uma vez eu lembro que tirou isso, que tiraram isso aí. Eu não sei, pra mim nunca funcionou esses gráficos. Eu lembro que uma vez eu rodei e o Chrome morreu. Literalmente. JavaScript, né? Foi. Né? Vai dominar o mundo. Bom, e aí, tem mais coisa na pauta ou não? Não, por hoje já deu, já estamos uma hora e meia falando. Falando besteira já. Tem alguma coisa melhor para se falar? É. Então tá bom. A gente fez duas gravações no mês. Essa foi. Cara, a gente nos últimos 6 meses não gravou nada e no mês gravou 2. Vai dar um overflow aqui, vai matar. Bota na conta da pandemia, como todo mundo faz. O que... Tá, faz que nem camelo. Bebe alguma vez por mês. Deixa eu fazer uma propaganda e falar em pandemia. Eu tava assistindo hoje o. Virou um podcast, era um podcast, virou um webcast, o Papo de Papo Livre. E o pessoal estava comentando os impactos das... do Covid. Das conferências, o impacto do Covid sobre as conferências no Brasil. Foi interessante, uma hora de talk, os caras comentam de muita coisa que foi jogada online, algumas cobrando, outras gratuitas. Aqui a PyCon Sweden a gente decidiu vai ser tudo online. E vai fazer com o StreamYard, por isso que eu estou usando hoje para testar, para ver como é que é. E vai ser gratuito, né? Vai ser 100%. A gente decidiu não cobrar nada, cobrar só um fee. Ué, então vai cobrar. Cobrar nada. Cobrar dos patrocinadores, um small fee para aparecer. Ah, não sei como vai ser a PyCon aqui ainda. Costuma ser lá para vocês. Se vocês quiserem mandar alguma coisa para participar, o Call for Papers está aberto. Ó. Deixa eu mostrar aqui. É, mas sabe o que eles fizeram na Espanha? Eles atualizaram até o Call for Papers. Agora você, para subir. Olha lá, ó, fica aí. Ah, não. Você tem que mandar um vídeo de 5 minutos. Então não, você não faz não. Mais GitHub, a submissão do texto. Que é o Network. Ó, tá aqui, ó. Submit Proposal, 12 e 13 de novembro. É um forms bem simplesinho, se é um talk. Mas é texto ainda, né? Isso é antigo. Não, é bem simples, mas quem quiser mandar alguma coisa, quiser fazer uma experiência internacional, fazer um talk. Não, mas a sacada que eu acho que fizeram na Python Espanha é que o Call for Paper você tem que mandar um vídeo de 5 minutos. Então, porque a conferência, cara, vai ser online. Os caras que tem que julgar o que vai entrar ou não sou eu e mais 3, 4. Não dá para ficar vendo vídeo, vou ficar uma semana assistindo vídeo 5 minutos, não dá. Então tá aberto aqui, a galera pode mandar, quem quiser no Brasil experimentar
Python Internacional para participar, tá aí, ó. Pode ser talk de 30 minutos, 45 minutos. Eu não sei como é que eu vou fazer ainda o Lightning Talks. Eu acho que eu vou fazer mais ou menos no formato que a gente está fazendo agora. Junta todo mundo e a pessoa apresenta aqui, eu gravo, depois eu edito. Ou se a gente pede para ela mandar 5 minutos de vídeo, depois eu junto, é uma opção também. Olha, mas a gente fez um... A gente fez uma reunião do nosso time na empresa e o Lightning Talks foi... A gente abriu uns chats no sistema de videoconferência, umas salas fixas, e cada um entrava, falava o que queria, entrava quem quisesse, mas era uma sala fixa. Funcionou. O que o pessoal fez na Espanha também é o seguinte: a submissão é 5 minutos e depois você tem que mandar um vídeo de 20 minutos, então, tipo assim, você não vai fazer a apresentação ao vivo, entendeu? Você vai aparecer lá só para responder pergunta no final. Tem umas coisas que são bem bacanas, eu achei bem inovador, assim, por isso que eu tô falando deles lá. Que primeiro, a submissão em vídeo eu ainda não tinha visto, que você tem que mandar um vídeo de 5 minutos. E depois você tem que mandar um vídeo de 20, que quer dizer, isso é legal porque às vezes a pessoa submete uma coisa e vai apresentar uma coisa que não tem nada a ver. Não, é interessante. Então, vamos ver como é que vai funcionar. É pouca gente participando ativamente como organizador. E não dá, cara. Melhor a gente jogar ali, que aí eu olho como planilha e decido mais rápido. Uhum. Como é que vai fazer na hora? Porque então, Pajamas foi tenso organizar as apresentações, porque o que acontece? Na hora que tem que apresentar, a pessoa não está online, por exemplo, ou tem algum problema, atrapalha, né? Então, uma coisa que eu faço é a gente pede o telefone da pessoa para entrar em contato. Entendi. Que a gente liga pro cara. Já aconteceu, cara, essa foi muito... A gente foi começar a conferência e o keynote que abria não estava aqui, né? E eu falei assim, olha, eu não via o keynote postando foto de Estocolmo. Você tem certeza que o keynote está na Suécia? Aí a gente descobriu que não tinha nenhum contato do keynote. E manda e-mail pro keynote, todo mundo esperando na sala, 9 horas da manhã. E o Knut fala assim, ah, desculpa, eu achei que meu voo é hoje à noite, achei que era amanhã que eu abria. Nossa. Aí, a partir desses alerts, idiota, a gente começou, não, essa o pisada. Cara vai participar, telefone, a gente quer o telefone, tem que passar o telefone porque a gente vai ligar para ver se a pessoa tá aqui. Se a pessoa, a gente não encontrar um talk antes dela, a gente liga para a pessoa. Eu não sei muito bem como vai organizar, porque assim vai precisar de muito voluntário para ajudar para fazer a sala, mas normalmente voluntário nessa hora a gente arruma, não é tão complicado. A gente vai ter um stream por track, provavelmente. Vai precisar de um voluntário ou dois voluntários para trabalhar por track, então são uns 12 tracks, vão precisar de 24, 20, 48 pessoas. Isso, a gente arruma na universidade aqui, não é tão complicado. Mas se alguém quiser participar, me avisa. Se alguém quiser participar para ver como é que é, tudo bem. E vamos ver como vai ficar. Eu não sei se vai ficar bom ou ruim, a gente vai descobrir depois. Mas tem que tentar, né? Esse ano está todo mundo aprendendo. É uma oportunidade para errar. E assim, o maior problema que você pode ter é dar certo, né? O que você faz depois de dar certo? Você continua? Não, é. É a Python, a EuroPython, vocês acompanharam ou não? Não, e eles não mandaram o stream ainda, né? Porque tinha que pagar para acompanhar. Mas o pessoal que participou disse que foi excelente também, mas eu não acompanhei. Eu vi só os tweets passando. Eles mandam gratuito para mim, todo ano lá, pra gente participar, mas eu nunca participei. Sempre alguém da organização vai, mas eu nunca fui. Ia ser aqui, né? Então. Melhor. Não, vai ser, né? Eles vão continuar no ano que vem. Vai. Assumindo que ano que vem seja possível acontecer as reuniões presenciais. Eu duvido. Aqui voltou. Nós voltamos pro confinamento segunda-feira, né? Espanha aqui a gente também. Já tá na segunda onda. A Espanha o ano também. Que vem eu acho que vai voltar, mas vai voltar coisas tipo. Que a gente não pode viver sem. Né? Sei lá. Olha, coisas mais importantes, acho que eventos, essas coisas, vai demorar um pouquinho mais. Eu acho que depois que tiver algum tipo de vacinação, as coisas voltam mais ou menos ao normal.
É, essa é a minha dúvida. Ter a vacina. Não, velho, é só tomar cloroquina. Hidroxicloroquina. Vocês que não estão tomando estão aí com medo de dizer 350 pessoas com diabetes. Com... Nenhuma morreu. Tá vendo? Porra. Não precisa de número nenhum. Cadê o Rafael? Então, eu não sei, eu tô ainda na. Se eu vou no Fosen ou não, se eu considero o Fosen pra reservar um dinheiro pra ir ou não. Mas que no, é no. Onde é que você se foge? Quando você se Fosen, né? Mas eu acho que fevereiro. Foi esse ano, foi só o Rodolfo, não é? Você foi o Rodolfo no Fosen? Foi, foi esse ano. Só foi o Rodolfo. Eu fui. Eu fui e tava no começo da epidemia espalhar, sair da China, sabe? Foi o quê? Eu já tava com uma atenção. Foi primeiro, né? Eu já não fui com medo da epidemia. Foi primeiro de fevereiro, né? Eu tinha uma viagem marcada pra Índia. Eu não ia pro Foz porque eu tinha que ir pra Índia. Aí quando começou a espalhar, chegou um pouco na Índia, começou a sair da China, eu falei, ah, foda-se. Não. Arrebentou na Cancelei. Semana da... Uma semana depois do Foz, não foi? Começou a arrebentar? Foi. Foi. Foi porque 15 de fevereiro eu comecei a trabalhar em casa a semana inteira. É, foi exatamente o que aconteceu comigo também. Não, eu comecei então, a trabalhar de casa em março. Eu acho que eu não vou considerar a Foz o ano que vem também. E no próximo ano, quando tiver as coisas melhores, vai estar tendo trem de Estocolmo para Bruxelas. Aí eu vou de trem. Ah, vai até Bruxelas o trem? Vai. Por onde? Beleza. Ele vai até a Alemanha. Eu pensei que ele até Alemanha. Ponte, não, ele vai pela Dinamarca. Ele desce a Suécia, passa para Dinamarca. Tem ponte. Dinamarca vai para a Alemanha. Aí ele vai para. Eu acho que Frankfurt é bem no norte da Alemanha, né? Não. É sudoeste. Ele deve para Colônia. Ele deve para Colônia, de Colônia ele vem para cá. É um lugar bem ao norte que tem bastante trem lá. Ele ah, pode ser. Se for trem bala, é Colônia. Não, pode ser. Eu acho que não é trem bala, porque ah, é? Vai levar a noite toda. Você vai dormindo e acorda de manhã em Bruxelas. Ah, não, aí vale tudo. Então acho que não vai ser. Acho que vai ser para. Vai usar a mesma rede de trem da Alemanha. Vai ter que ser linha normal. É, trem bala não roda muito tempo, não. Normalmente não. A vantagem desses trens. Tudo. Eu acho que vai ter também da Espanha para cá, que você pode dormir à noite nele, né? Eles vão voltar aqueles vagões dormitórios que acabaram. Então, mas se eu for de bicicleta, aí se eu for de trem der certo, eu vou levar minha bicicleta e vou pedalando. Claro! Faz todo sentido. Já vai estar com pneu de inverno mesmo? Aí se estiver nevando, não? Boa. As chances de nevar aqui são bem pequenas, mas vamos lá. É, mas a vez que eu tava aí, nevou bastante até, ficou branco lá. Você não tá me mostrando minha cara, sou linda. Tá bom. Cara, vai ser lindo se a Laura crescer e virar outra Gnu. Mas eu acho que deu, hein? A gente já tá aqui discutindo até de trem da Alemanha. Eu não sei se é pior ela virar outra Gnu ou usar o Windows, cara. Porra, vai usar FreeBSD e vai te chamar de alface. Vai usar OpenBSD e me chamar de bundão. Falar, não, eu preciso usar o Windows. O governo da Irlanda é o Windows. Então, por isso que eu só trabalho em VM. Olha a desculpa do cara, hein, cara. Pô, então, calma aí. Eu vou pedir para um pessoal aqui da empresa te dar uma ligada. Eles vão querer conversar com você. Seria uma boa. Então, eu só uso VM, gente. Eu trabalho só com o evento de VM. Não. Tem que ter no Windows, aí eu tenho que conectar numa VM para... Senhores, agora muita calma nesse momento. Vamos fazer o tchau. Deixa eu fazer um por um para fazer solo pra layer. Vamos lá, vou começar com o Nilo então. Vai lá, Nilo. Seu tchau. Falou, até a próxima aí. Pô, esse é um negócio mais violento. Esse é o Aprígio. Vai ser, o Aprígio fala 40 minutos para dar tchau. Reinaldo, você. Ah, então, é isso aí. Tô aqui. Acho que nem dei oi, né? Estou aqui na Irlanda. Aqui não dá para ver meu parque. Agora eu estou morando de frente para um parque muito bonito e bom. E é isso. Estou aqui na quarentena desde o começo de março. Eu não acredito aí nos eventos do ano que vem, que eles estão esperando. Mas é isso. Não falei muito nessa stream, mas... Tá bom. Foi bom, eu curti o StreamYard, ficou bem legal. Ficou você legal. Agora, Rodolfo.
Eu acho problemática essa história de dar tempo para falar tchau, porque nem todo mundo tem o mesmo tempo, entendeu? Nem todo mundo tem a mesma capacidade de dar tchau. Exatamente. É verdade. Eu acho que a gente tem que, a gente tem que acabar com essa barreira elitista. Não sei se é adeus ou grafia. Exatamente. Então vou falar tchau e ceder meu tempo para os outros que têm menos tempo. Muito obrigado. Meu Deus ou grafia. Vai lá. Eu acho que esse grupo de homens brancos, héteros e cis são um problema para esse relacionamento. A gente tem que aumentar a inclusividade do grupo. Então, um abraço para quem fica. Muito bom. É para esse momento que a gente precisava do Cris aqui, mas ele desaparece. Ele vem em volta. Então, eu sou o último aqui. Vou dar agradecer a todo mundo. Obrigado e ficamos aqui. Tchau. E para quem está no grupo, não precisa desligar, porque eu só vou parar o broadcast. Beleza. Bonitinho. Já chegou a hora do programa terminar.